É hora de falar de acessórios aqui no Feminíssima com a NV Semijoias Finas. Gente, um bom acessório faz toda a diferença numa produção. E quando a gente fala de argolas, então, nem se fala, não é? Eu sou uma apaixonada por argolas. Vocês que me acompanham aqui sabem o quanto eu uso argola, porque eu acho que a argola, ela é aquele item atemporal, que combina com tudo, que vai a qualquer lugar. Com uma argola lisa, tu vai desde academia, supermercado, ou até com uma argola cravejada, tu vai num casamento. A argola, ela tá sempre pronta para tudo. E ela é aquele item, assim, ó, que nos remete à riqueza, a luxo, a poder. Não é pra menos que aqueles piratas dos filmes, dos livros, usam uma argola quando vão em busca dos seus tesouros, não é? A argola vai a qualquer lugar. E a NV tem assim um mix de argolas maravilhoso. E esse aqui é só uma mostrinha das argolas que a NV tem. Porque a NV tem muito mais argolas. A NV, vocês sabem, que trabalha com uma semijoia assim de super qualidade, que é uma verdadeira joia, não é? Olhem o que é esta aqui, que é toda cravejada com zircônias e com essa pedra verde. Olhem que linda. Essa argola aqui, ela vai a um evento super sofisticado, super elegante e pode ser usada também com aquela roupa bem casual. Uma calça jeans, uma t-shirt, que ela vai ser a protagonista na produção. Olhem que linda. Aqui, ó, falando em argolas cravejadas, tem essa aqui oval, que eu achei maravilhosa. Ela fica linda no, na orelha. E uma boa argola também fica muito bonita, com piercings, com brincos de segundo furo menores, como esses aqui, ó. A NV tem, assim, um mix incrível. Falando ainda nas pedras coloridas, olhem essa aqui bem redonda. Uma argola enfeita, não é? E ela fica tão linda com um coque, um rabo ou até com o cabelo solto. Com rabo, então, quando a gente puxa o cabelo, não tá com tempo de fazer algum cabelo mais elaborado, ela enfeita muito. Olhem essa aqui. Essa aqui ela é pequena, cravejada, para aquelas mulheres mais delicadas, mais românticas, que gostam de uma peça mais, assim, menorzinha na orelha, mas que tem, assim, muito poder. Aqui, ó, nós temos esta aqui, que é um básico necessário, cravejado, lindo. Essa argola aqui, para tu usar ela no dia a dia, ela é perfeita. Para quem gosta do prateado, essa aqui, ó, é uma verdadeira joia. E essa argola, ela vai a qualquer lugar, não é? Desde a produção mais básica até um evento mais sofisticado. Essa aqui, ela tem assim um status de joalheria mesmo. Como vocês podem ver, ó, ela tem a cravação na parte interna e na parte externa. Então, ela aparece, dependendo como tu te movimenta, a cravação sempre aparece. Essa aqui, eu fiquei apaixonada por essa peça aqui. Vocês não sabem o que é a delicadeza dela. Ó, ela tem, tem as pedras na lateral e mais esse pingente aqui em pedra, também para aquela mulher romântica que não abre mão de uma peça sofisticada. Agora nós vamos falar das lisas, que são essas aqui, são as queridinhas das fashionistas, não é? Olhem o que é essa argola aqui. Eu amo essa argola e esta aqui também é uma queridinha que a gente vê assim direto. Elas são básicas, tá? Mas elas enfeitam muito, porque elas são grossinhas. Eu adoro esse modelo. Tem este modelo também mais liso, ó, que a Neide me mandou para mostrar para vocês, que também é um luxo. E ele traz duas cores. Tem aquelas que tem um design mais sofisticado, mais diferenciado. Olhem aqui. Isso aqui pro dia a dia é incrível. Eu adorei essa aqui, que parece uma cobra. Olhem que linda, gente. Essa aqui tem um formato mais orgânico e ela tá incrível também. Enfeita muito essa região da mulher, não é? Que chega quase no colo. Enfim, aqui tem argolas para
todos os estilos de mulheres. Eu não posso terminar a matéria sem mostrar para vocês essas com pérolas, que também são lindas. E a NV tem todos os estilos de argolas para todas as mulheres. Não esqueçam que a argola é um brinco atemporal que combina com tudo e para todas as ocasiões. Se você quiser conhecer um pouquinho mais da NV, é só entrar em contato pelo Instagram, pelo WhatsApp, que a NV vai até você ou manda uma linha fashion.